meus amigos, cá estamos nós, sábado à tarde e finalmente um bocadinho de sol, hein? Que até dói de tão bom que é um solinho, meus amigos. E onde é que nós estamos? Estamos aqui sozinhos para já, mas vamos nos encontrar aqui com o nosso caríssimo amigo Pedro Faria, que tem a GE750. E vamos os dois à Serra da Cabreira, que é um destino que eu adoro, que é uma subida de serra sempre em estradão, diria estradão para nível iniciante, daqueles que é mesmo nível iniciante, não é daqueles níveis iniciantes que depois têm picadas e calhaus gigantescos e regos gigantes, não é? De qualquer forma, e visto o mau tempo que tem estado estes últimos dois meses, mês e meio, pá, não faço ideia como é que o piso lá pode estar, ok? Por isso, como tal, é pá, vamos lá. Só o caminho até lá é lindo que dói, vamos andar por zonas de montanhas muito bonitas, depois vou ligar a câmara nessas zonas, e depois a subida, pá, são vários quilómetros sempre de off-road, né? Um off-road light, como é óbvio, é isso que eu estou-me a referir, é isso que eu gosto, ok? Um off-road levezinho, mas com grandes paisagens, pá, e sempre com muita gravilha, né? Aquilo é o caminho todo com a roda a patinar de um lado para o outro, portanto, pá, é bastante divertido e esperemos que, né, que nenhum de nós caia, nem que o gajo se aleixe, ok? E vamos lá então, até já! Ah, já viste bem estes saquinhos de grande pinta, pá? E então? Está tudo. Amigos, topem-me só estes cenários, ah? É ou não é incrível, pá? Está na zona de Vieira do Minho, mas estamos eu acho que já estamos relativamente perto da entrada lá da Serra da Cabreira. Eu nem sei se isto já é a serra, pá, não sei. Eu considero a Serra da Cabreira aquele ponto em que entramos e subimos, pá, posso estar completamente enganado. Pá, mas esta zona é muito linda. Mas mais uma vez, pá, tenham sempre cuidado aqui, que estão a ver que isto não tem qualquer tipo de proteção lateral. As estradas facilmente estão molhadas e pode até ter gelo agora no inverno. Ok, tem muita bosta aqui espalhada, e pode aparecer animais bem grandes, ok? Neste momento ainda não vi nenhum, mas eu faria, meus colegas, né? Quando viemos aqui, mas já vemos aqui mais do que uma vez, facilmente aparecem vacas gigantescas, daquelas vacas que parecem, né, uns touros gigantes, portanto, né, tem que se ter cuidado, e porque lá está, pá, mais uma vez, a estrada, estão a ver, a estrada é muito apertada, isto para este lado não dá saudinha nenhum, e por ali abaixo, digo-vos já. Portanto, muito cuidado, meus amigos, venham aqui, pá, desfrutem das paisagens, desfrutem da subida da serra, se for o caso, não é? Se vocês realmente gostarem disso, mas se não, mesmo um passeio de estrada, esta zona é muito linda e vale bem a pena, pá, mas tem que se ter, mais uma vez, tem que se ter cuidado. E vamos lá. Pois, amigos, já acabamos de entrar aqui no estradão, ok, vamos lá começar a subir isto, uou! Uou, está a patinar mais, vamos lá, ali a entrada patina bastante, sim senhor, estou a ver ali animais, vamos lá com cuidado, pois estão a ver bem o tamanho destes bicharucos, meus amigos, não estou susto, bichinho, não estou susto, já estarei sugadinho, aí, vamos lá. Epá, eu sei que devia baixar a pressão dos pneus, porque eu sinto a moto a dançar muito neste estilo de pisos, ok? Ou seja, aqui neste momento, aqui já é um piso muito bom, ok? Ali atrás estava com uma camada de gravilha muito má, aqui está perfeito, isto aqui é que é mesmo tipo uma autoestrada com uma terrinha em cima, mas qual é o problema? Epá, eu sei que baixando a pressão do pneu, o risco do furo é muito maior. Ok, e epá, eu aí preocupo-me, não é? Realmente, para ter um furo, não é? Ainda por cima lá está, isto como é? Tem tubo, não é? É um filme do caraças. É um filme do caraças, depois para
conseguir arranjar isto, não é? Eu tenho aqui um spray para encher pneu, não é? Por causa do furo, mas a única vez que eu enchi um pneu com um tubo, não é? Foi na África Twin, que tive um furo e aquilo não serviu de absolutamente nada. Enchi o pneu e chamei o reboque logo de seguida, não é? E foi lá o produto, não é? A embalagem para o lixo. Depois de gastar, que aquilo fez absolutamente zero. E era um furito, era um preguito lá, uma coisa qualquer. Ok, portanto, pá, não sei. E eu sei que furando não, ou seja, tendo o pneu, não é, com pressão mais baixa, o risco aumenta consideravelmente, não é, para furar, não é, portanto, é por aí. Mas para já o piso está bastante bom, muito bom mesmo, ou seja, só ali, só a entrada mesmo é que estava ali com uma camada de gravilha bastante forte. Agora vamos ver o resto, mas até esta parte está tudo muito bom. E aqui também já está pior um bocadito, vamos lá. Mas atenção, isto sim, não é, pelo menos para já, isto sim é um estradão mesmo para iniciante, ok? Não estou a dizer que isto é difícil ou duro, ou seja lá o que for, ok? Isto é mesmo estradão para iniciante. Pessoa sentir agora como está a lixar, ok? É que eu deixei de ver, vocês não têm noção, mas o sol de frente, eu deixei de ver completamente à frente, porra. É, mas o piso, pá, para já está muito bom. Eles devem ter andado aqui a arranjar isto recentemente. Porque da última vez que fiz isto, até estava o Ruben comigo, lembro perfeitamente, o Ruben com a Tracer 7, e estava bem pior, mesmo ele disse, né, que não estava nada confortável. Pá, claro, com uma Tracer 7, não precisa, com um pneu de origem, né, que é um pneu Sport Touring, né? Mas pronto, vamos lá. Caramba, só me está a lixar é o sol, para alturas em que eu não vejo nada, corta-me mesmo a visão completamente, porra. Epá, mas o piso está muito bom mesmo. Vamos lá. Isto depois tem a... E com caralho, veio com calhau, deve ter sido do Faria, porra. Que, espero que não me tenha, foi riscou a lente da GoPro, com caralho, eu acho que foi no capacete que levei com ele, espero eu daqui e não na GoPro. E estou a manter a distância mesmo por causa disso, atenção, vocês no, não é, em estradões e coisas do género, pá, nunca vão muito próximo do da frente, porque lá está, porque as pedras, né, os pneus levantam as pedras e pronto, né, e no instante levam com um calhauzito, né, na testa. Né, parte-vos uma viseira, ou parte-vos um vidro da frente da moto, ou o farol. Por isso é que a malta do off-road usam aquelas proteções de, não é, de faróis, estão a ver? Epá, porra, está muito fixe, só não estou, está-me a cortar o gozo todo a luz, mano, não consigo ver. Ok. Eu não trouxe capacete de pala, por causa nestas alturas a pala dá jeito. Eu sinceramente, sabem que eu não sou fã de capacetes de pala, pá, tenho um, não é? E é bom, aquele LS2 que eu tenho, pá, do tipo até agora, sem dúvidas que foi o melhor que eu tive, mas, epá, prefiro muito mais capacete normal. O capacete Sport Touring é o meu estilo de capacete favorito. Agora, neste momento, dava jeito ter uma pala. Tenho a certeza que faria, não está a ter as dificuldades que eu estou, porque se tivesse a pala ia-me cobrir parte do sol, claramente. Epá, mas o piso está top mesmo, está mesmo top.
ali estava com uma camada mais alta de gravilha, nada de perigoso, mas corta um bocado a trajetória da moto. Eu aqui não estou a ver nada, estão a ver? Eu fiz a trajetória toda errada, deixei de ver e estava só a deixar a moto a ir, tentar apanhar visibilidade, não é? Do que estava a fazer, com caranças, pá. Finalmente umas sombrinhas, pô, para eu conseguir ver o que estou a fazer, por amor de Deus. É pá, mas está muito top o estradão, amigos. Está incrível, está mesmo, pá, está mesmo fácil, está mesmo um estradão perfeito, pá, para a malta, lá está, que é iniciante, não é? E quer vir divertir-se um bocadinho, sentir a roda atrás a patinar, andar nestas zonas lindas que doem, mesmo brutal, esta zona é linda, ok? Está muito, muito top. Lá está, só ali a entrada, para já, só a entrada que estava mesmo ali com a gravilha um bocadito mais alta, mesmo assim, muito fácil, mas estava um bocadinho mais alta. Pá, e é isso. E a única coisa chata realmente está a ser a luz. Oh, vou eu outra vez deixar de ver, com caranças. Ok, tem aqui estas arvozinhas à esquerda que ajudam a... por uma terceira. Esta moto, amigos, tem... lá está. Um dia que experimenta, né? Quem está a ver isto e tem curiosidade, um dia que testem esta moto, vocês vão perceber. Esta moto tem uma força. A primeira nesta moto praticamente não se usa. Eu vi um vídeo de malta a falar, não é? Que em areia arrancavam nesta moto em terceira, sempre. Porque primeira e segunda tinha tanta força... Oh, raio, tinha ali um buraco cheio de água. Só para não molhar. E, ou seja, eles estavam a dizer que a moto tinha tanta força que escavava, que escavava a porcaria da areia toda. Eles tinham que arrancar em terceira. Estão a ver a força que é preciso uma moto ter para arrancar em areia em terceira, não é? Opa, mas eu sinto isso. Esta moto, mesmo em terceira, tem uma pujança absurda, amigos. Digo-vos já. Então, esta parte aqui já tem muita gravilha solta. Tem que ser com algum cuidado, a moto aqui patina muito. Ok, pronto, já fica melhor. Só ali durante a curva que fica mais lixada a gravilha. Tem também bastante gravilha, solta, passar para esta faixa tem menos, aqui. Epá, e o que é espetacular neste sítio é que são literalmente quilómetros, ok, de estradão suave, ok. E na por cima tem a vantagem, oh, com caralho, nem me tinha reparado, ui, ui, oh bichinho, deixa estar aí, sugadinho, agora passar para este lado devagarinho, não quero que eles deixem pôr a terceira para a moto nem fazer tanto barulho, caramba, ui, não olhes para mim, oh cara, pisei ali algum calhau, bem, vamos lá. E estes animais têm mesmo receio de que os bichos se assustem. Já viram aquele barco com um bicharoco daquele tamanho? Jesus!
É quase como um gajo levar com um automóvel de lado ou caraças. E a grande vantagem de poderem vir aqui divertir-se um bocado com as motas é, não se perdem. Estão a ver o trajeto, o trajeto não tem opção, isto é uma estrada, que não está cartografada aqui, portanto, aqui no GPS, mas a partir do momento que entram aqui, é seguir o único caminho e depois deixam pelo mesmo caminho. Depois de estarem lá em cima, há alternativas, mas aí cuidado, eu acho que aí já são alternativas já mais manhosas, ok? Que não é aqui o estradão principal, estão a perceber? Portanto, tenham cuidado, só optarem depois por descer por outras zonas, aí já não sei, mas se mantiverem aqui no estradão principal, bom, está bem. Estradão é muito top, lá está. Cuidado só com... Cuidado só com as gravilhas. Isto aqui tenha bem... Ui, esta parte aqui está bem manhosa, amigos. Gravilha muito mole, tipo alta. Ok? E mais uma zona brutal que deixei de ver completamente. Malta aí das veículas, brutal. Isto para subir de bicicleta, cuidado, isto são muitos quilómetros sempre a subir. Atenção, não é por aqui em quarta. Ok, aqui também bastante gravilha. As zonas são sempre as piores, mas já eram assim antes, sempre passámos aqui, estas zonas aqui mais altas, estas curvas, é onde tem a gravilha mais mole. Faz-se bem, façam com cuidado. E, meus amigos, estou a falar para os iniciantes, ok? Não é para a malta de enduro. Ei, olhem aqui, cavalos selvagens, acho eu que são selvagens, eu tenho aspecto disso, brutais. Aqui já estamos mesmo a chegar à zona final aqui da subida, não é? Para lá está. Depois tem aí zonas, vocês podem meter, eu não sei, eu nunca as fiz, não é? Nós vamos parar mesmo aqui no picozinho, a Faria já deve lá estar. Eu atrasei-me aqui mais um bocadinho. Vamos lá. Exato, dar aqui a voltita. E cá estamos, meus amigos, foi top, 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 top. Adoro-se fazer esta subida. Ui, estou com o mesmo problema que faria, tá? Que é, não consigo pôr o descanso.
ele conseguiu. Eu vou pôr a moto um bocadinho mais aqui, a ver se... Não estou a conseguir pôr o descanso na minha, deixa ver agora assim com mais ângulo. Deixa ver. Ah, aqui já dá. Não estava a conseguir pôr o descanso. Já ia em teu auxílio. O quê? O quê? Já ia em teu auxílio. Ah, em grande. Está fixe o percurso, mas ainda está ali com umas gravilhazinhas manhosas. Pá, mas eu tenho um problema. Tu não ficavas sem ver durante metade do caminho? Não. Pois, pá, porque tens a pala. Eu detesto andar com palas, mas eu vou... Sempre que... Eu, por acaso, quando vinha para aqui, vinha a pensar. Usa a pala porque era caminho sem autoestrada. Pois, pois, exato. Mas já pensei, pá, aqui, pronto. Eu passei com pala, é tudo muito giro e o caralho, mas... Thank you.